Passa a chamar o item de número 6. É o processo 48.500.5570/2012-23. Resultado da audiência pública número 105 de 2012, instaurada com vistas a colher subsídios e informações para alterações nas regras de comercialização aplicáveis ao novo sistema de contabilização e liquidação, incluindo a contabilização e liquidação financeira de contratações de cotas de garantia física e de potência, cessão de energia de reserva, regras relativas a contratos decorrentes de leilões regulados de energia elétrica e outros aperfeiçoamentos. Diretor relator, doutor André Peptoni. Entre 12 e 21 de dezembro de 2012, foi realizada a audiência pública 105, instituída com vistas a acolher subsídios à proposta de aprimoramento da regra de comercialização de energia elétrica aplicável ao novo sistema de contabilização e liquidação, incluindo a contabilização e liquidação financeira da contratação de cotas de garantias físicas de potência, cessão e penalidade de energia de reserva, regras relativas a contratos decorrentes de leilões regulados de energia elétrica e outros aperfeiçoamentos. A proposta original de alterações das regras de comercialização versou em síntese sobre os seguintes temas: a contabilização e liquidação financeira da contratação de cotas de garantia física e potência, a implementação das regras relativas ao mecanismo de cessão de energia de reserva mensal e penalidade no âmbito da contratação de energia de reserva, a adequação das regras relativas a contratos decorrentes de leilões regulados de energia elétrica, de modo a incorporar os aperfeiçoamentos introduzidos nesses contratos, a adequação do cálculo de multa por não instalação de sistema para medições anemométricas e climatológicas nos contratos regulados de energia eólica, estabelecimento de limite mínimo mensal para sazonalização de garantia física para agentes de geração que possuam contratos, os CCARs ou CERs, e alocação de geração de lastro para atendimento dos contratos regulados para as usinas a biomassa e as usinas eólicas comprometidas com CCARs, com a consequente dedução desses montantes do lastro disponível no ambiente de contratação livre. Ao longo da audiência pública, a ANEEL recebeu 85 contribuições de 32 instituições, incluindo agentes de mercado, associações e a própria CCE, ou seja, foi uma audiência pública bem representativa. E por meio da nota técnica número 2 de 2013, a SEM apresentou a análise das contribuições. A Procuradoria-Geral da ANEEL conheceu a minuta de resolução normativa e a referendou. É o relatório. Procuradoria. Que trata-se de resultado de audiência pública, a competência da ANEEL está nos artigos 14 e 19 do artigo 3º da Lei 9.427. O processo foi procedido de audiência pública, como determina o artigo 4º, parágrafo 3º da Lei 9.427 também. Aqui não há nenhuma questão que demande uma avaliação jurídica mais aprofundada, e a Procuradoria não foi consultada a respeito do assunto, mas a Procuradoria examinou a minuta de resolução normativa sobre aspectos de legalidade e entende que a matéria está em condições de ser apreciada pela diretoria. Sobre as contribuições apresentadas relativas à comercialização, à contabilização e liquidação financeira da contratação de cotas de garantia física e potência, de que trata a medida, agora é lei, né, 12.873, ajustar aqui no voto, vale destacar que elas não impactaram a proposta original, exceto com relação à necessidade de inclusão de PIS, PASEP e COFINS nas receitas anuais de geração, RAG homologadas, para fins de pagamento pelas distribuidoras cotistas no processo de criação centralizada das cotas. Com relação à implementação das regras relativas ao mecanismo de cessão de energia de reserva mensal e penalidade no âmbito da contratação de energia de reserva, de que trata a resolução normativa 452 de 2011, a SEM apontou a necessidade de alteração dessa resolução normativa para retirar o reprocessamento das cessões, por implicar necessidade de novos faturamentos bilaterais com tributações envolvidas. Sobre os itens relacionados à adequação das regras relativas a contratos decorrentes de leilões regulados de energia elétrica e a adequação do cálculo de multa por não instalação de sistemas para medições anemométricas e climatológicas, não foram apresentadas motivações para alteração do conceito, apenas ajuste de equações algébricas. E devido à sua relevância na discussão da audiência pública, alguns temas merecem ser destacados além dos já mencionados. Primeiro, a introdução do limite mínimo para a sazonalização de garantia física para agentes detentores de CCARs ou CERs. Na abertura da audiência pública, a CCE justificou a introdução do limite mínimo mensal para SASO da garantia física de agentes de geração que possuam CCAR ou CERs
com forma de corrigir inconsistências identificadas no monitoramento do mercado, e cita dois pontos. Primeiro, a possibilidade de destinar montante mensal de garantia física inferior ao montante comprometido em contrato regulado. E o segundo, a impossibilidade de gestão da contratação, dada a forma vigente de cálculo da garantia física associada ao comprometimento dos contratos. Assim, inicialmente avaliou que não caberia, seja por meio das regras ou por outro processo, limitar a gestão de qualquer parcela de recurso do agente, inclusive na parcela comprometida com contratos regulados. De acordo com a avaliação da SEM, no âmbito da audiência pública, o limite mínimo mensal já existia no antigo sistema de contabilização e liquidação, o SINERCON, desde a criação dos condomínios virtuais, mesmo que de forma implícita nas regras, porém aplicadas aos CCARs por disponibilidade e também aos CERs. Dessa forma, verificou-se que a proposição da CCE, além de manter a condição aplicável no SINERCON, tornaria o processo explícito, além de estendê-lo aos CCARs por quantidade. Na audiência pública, a Beólica, a Brage, a Pine, dentre outros, se manifestaram contrários a propostas por entender que o recurso energético é responsabilidade do próprio agente e, consequentemente, a SASO deste recurso é de sua gestão. Quanto à questão apontada pela CCE de haver a impossibilidade de gestão da contratação, dada a forma vigente de cálculo da garantia física associada ao comprometimento dos contratos regulados, assim identificou existir efetivamente tal dificuldade para agentes comprometidos com CCARs e CERs, razão pela qual se manteve a proposta da CCE de alteração algébrica. Desse modo, a SEM propõe manter o limite mínimo mensal para as usinas comprometidas com CCAR por disponibilidade com CER, mantendo as condições do SINERCON, e estender o limite mínimo mensal para as usinas enquadradas como vendedoras de energia incentivada especial, convencional especial e cogeração qualificada, desde que comprometidas com CCARs por quantidade, uma vez que as regras atuais permitem a recomposição de lastro de usinas de fonte incentivada por contratos de fonte convencional. Outro ponto que vamos deter diz respeito à alocação da geração e lastro para atendimento dos contratos regulados para usina biomassa e usina eólicas comprometidas com CCARs. A Única e a FG Agro apresentaram contribuição no sentido de manter a regra vigente no que se refere à alocação da geração no ACL para o ACR, de forma a não vincular o lastro disponível no ACL, ou seja, alocar a geração que está no ACL para o ACR sem levar o respectivo lastro. Hoje funciona dessa forma. Então, é de forma a não vincular o lastro disponível no ACL e alocação a maior energia para atendimento CCAR-CER. Dessa forma, com as contribuições, a proposta de alteração apresentada nas regras é prejudicial às usinas que possuem geração anual equivalente à sua garantia física, mas que por eventos climáticos ou operacionais pode realizar uma geração mensal distinta da inicialmente planejada e que balizou a estratégia de sazonalização da garantia física. Defende ainda, a Única, que há perda de capacidade de antecipação de entrega de ACR ou ainda de cessão, exemplificando que no caso de um ano muito úmido pode haver um atraso da safra que prejudicará a geração da usina ao longo do ano. Cabe destacar que no ponto central das modificações da modificação proposta nas regras é apenas corrigir uma distorção existente na regra que ainda está em vigor, que permite ao agente não só alocar a energia que deveria atender a garantia física negociada no ACL ao ACR, como dá ele a possibilidade de arbitragem de preços, ou seja, cabe a ele definir qual é o conveniente ou não pagar o PLD do ACL em detrimento do consumidor final. Assim, entende que os argumentos utilizados pelos agentes, quais sejam de restrição à cessão a terceiros e antecipação da entrega de energia ao contrato, não justificam a não alteração, tendo em vista se tratar apenas de formas de mitigação de risco do gerador, risco que deveriam ter sido desconsiderados quando a submissão do lance no leilão, já que variação de safra são inerentes ao processo produtivo de qualquer usina biomassa. A proposta inicial da SEM era de fixar no percentual de comprometimento, ou seja, a cada mês haveria a alocação de um determinado percentual de energia ao atendimento dos compromissos na CR. Porém, a CCE apresentou proposta mais flexível, que é a de alocação a maior seja respaldada pelo lastro físico disponível no ACL, o que se mostra mais adequado. Entretanto, de acordo com a opinião da Única, externada em reunião realizada com a SEM,
A proposta ainda traz prejuízos de gerenciamento dos contratos por parte dos agentes, dada a incerteza quanto à safra, que é muito influenciada pelas condições climáticas de cada ano. A CEA, então, propôs a aprovação da proposta da CCE, porém, considero que a argumentação dos agentes é pertinente, a argumentação da Única, relativo ao risco da safra devido às razões climatológicas, o que conduz à necessidade de uma posterior avaliação de soluções para o tratamento do assunto que leve em consideração tais condicionantes, sem que se permita ao agente efetuar a arbitragem entre os contratos regulados e do ACL em detrimento do consumidor. Por fim, além dos tópicos de alteração resumidamente apresentados, importa ressaltar que durante as discussões ocorridas na audiência pública 105, algumas propostas foram sugeridas por agentes do mercado, pela CCE e pela própria superintendência da ANEEL, as quais, todavia, não foram incluídas nessa revisão da regra, por considerar-se que necessitariam de maiores discussões, inclusive com instalação de audiência pública específicas para avaliação de cada tema. Nesse sentido, acata a proposta da CENTE que sejam efetuados estudos específicos visando aprimorar as regras, ainda durante este ano de 2013, nos seguintes tópicos: ajuste na valoração da penalidade de energia de reserva, tratamento para sazonalização da garantia física por unidade geradora, forma de alocação de geração do MRE, forma de cálculo de ressarcimento por geração abaixo do despacho do ONS, forma de cálculo do lastro de potência de empreendimentos que não possuírem potências assegurada definida pelo MME e também aprimoramento no cálculo do desconto da tarifa de uso do sistema de transmissão e distribuição. Então, são pontos que, assim, não faz sentido a gente postergar a aprovação das regras em razão da definição desses pontos. Então, vamos fazer a aprovação agora, de tal forma que ela já possa ser aplicada em 2013, a contabilização vai se dar de janeiro em fevereiro, e a agência avança aqui a respeito desses pontos. Sobre o dispositivo de voto, fundado nesse exame, nas considerações efetuadas no processo 48.500.005570/2012/23, voto por aprovar, como a minuta anexa, os 16 módulos das regras de comercialização de energia elétrica aplicáveis ao novo sistema de contabilização e liquidação, sistema esse que entrou em vigor em setembro, não é isso? Setembro de 2012. Consideradas as contribuições aceitas e as alterações descritas na nota técnica número 2/2013 da CEM, revogar o artigo 6º da Resolução Normativa 452, de 11 de outubro de 2011, determinar a CCE que proceda à revisão até fevereiro de 2013 dos procedimentos de comercialização que devam ser alterados em decorrência das alterações das regras ora aprovada, determinar a CCE que apresente para análise da CEM proposta de aprimoramento das regras sobre os temas destacados neste voto, e aí aqui é para a CEM avaliar e submeter, obviamente, à diretoria colegiada, e determinar a CCE que submeta à aprovação da ANEEL a revisão do módulo do glosário de termos, interpretações e relações de acrônimo para contemplar as alterações objeto dos aprimoramentos da regra. É o voto. Aqui em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. A gente decidiu aprovar com a minuta anexa, 16 módulos das regras de comercialização de energia elétrica aplicados no novo sistema de contabilização e liquidação, consideradas as contribuições aceitas e alterações descritas na nota técnica 2/2013 da CEM ANEEL. Com mais detalhes aí, colocar os votos do relator.